Salve galera do canal Vamos Decolar! Continuando aí a nossa passagem pelas cidades, distritos aí do nosso querido Paraná. Onde vamos sobrevoar aqui então, o povoado de Palmitolândia, localizado próximo aqui de Tupanci. Está chegando agora no canal, deixe seu like, se inscreva, deixe um comentário, compartilhe com os amigos. Vamos decolar. Estrelizinha bem tranquila, bem calma. Só um dia gostoso que a gente está voando aí. Sobrevoar aqui então, Palmitolândia, no estado do Paraná. Se você mora aí em Palmitolândia, deixa no seu comentário aí. A gente procurou a história sobre, podemos chamar de povoado ou distrito, né? Palmitolândia, mas infelizmente a gente não conseguiu localizar nada sobre a história, sua data de fundação, né? Mas vamos sobrevoar. Vamos sobrevoar aqui a Palmitolândia. Vou levantar o voo aqui. Mas hoje eu não tenho passar aí para estar incomodando a gente, tá bem tranquilo, bem sossegado. Sobrevoar toda a cidade. O Palmitolândia está localizado aqui próximo à Bragantina, localizado aqui próximo da Toledo, próximo a Palmitópolis, próximo a Cafelândia, tá nesses entornos aí. Sobrevoar aqui, ó, cidadezinha de Palmitolândia. Yeah.
Isso aí, pessoal, vamos se aproximando ao final de mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Esse nosso voo aqui pelo distrito de Palmitolândia. Não deixe de deixar o seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, se assim ele permitir. Fiquem todos com Deus. Um abraço e até o próximo vídeo. Fui!